Ok, boa noite. Estamos aqui na TVR Cultura. Hoje trago-vos aqui um grande escritor e um grande exemplo de vida. Boa noite, Jorge. Obrigado por estares aqui na TVR Cultura. É um grande prazer receber-te aqui em nossa casa. Nós já nos conhecemos pessoalmente da Feira do Livro de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Uma boa noite para ti e bem-vindo a esta casa. Muito boa Boa noite. noite à TVR Cultura, a todos os ouvintes e também todos os telespectadores que nos dá a honra de assistir e ouvir a nossa entrevista e poder contar um pouquinho da minha trajetória, da minha história e trajetória até hoje, que se transformou em livros. Sim, que a tua história é uma história de exemplo de vida para qualquer pessoa, para qualquer jovem, porque é uma história fabulosa. Fabulosa, fantástica. Podes contar um pouco, o começo da tua história, o princípio, se faz favor? Nós estamos vivendo uma situação onde as nossas crianças, nossos jovens e adolescentes precisam de exemplos. E eu me tornei um exemplo. Um exemplo que veio a culminar com as minhas faculdades e viver para a literatura. Mas quem é o Jorge Martins? Jorge Martins é um ex-menino de rua que viveu quase 6 anos nas ruas, onde ninguém dava nada. Em que parte? Porto Alegre mesmo. Porto Alegre. Ninguém dava nada e ninguém acreditava em mim. Eu sou natural da cidade de Novo Hamburgo, 50, 48 quilômetros aqui de Porto Alegre. Pertence aqui a cidade, né? Cidade grande. E a cidade na época industrial, do calçado. Mas eu não conhecia além do local onde eu morava. E eu não tive uma estrutura familiar como muitas crianças têm. Eu sempre digo que todos nós temos uma estrutura familiar. Mal ou bem, nós temos uma estrutura familiar. Mas eu sou filho de uma mãe e de um pai muito pobre, de um pai violento, de uma mãe com doenças mentais, onde só me restou a minha avó. A minha mãe estava grávida de mim e já estava separada do meu pai, mas ele sempre a procurava e quando ele achava ela, ele a batia nela, né, espancava. E dizia que aquela criança que estava na barriga dela não era filho dele, que ele não queria. E se afastava. E nesse meio tempo, meu pai foi preso. Ele cometeu falcatruas, e era um homem violento, que brigava muito, e acabou sendo preso, foi para o presídio. E a minha mãe andava pelas ruas já com 6, 7 meses de gestação. Mas ela tinha a mãe, a avó, minha avó, mãe dela, que morava nos eucaliptos, no mato, num casebre, de favor. Não tinha luz. E ela, de vez em quando, ela saía das ruas e aparecia nesse casebre que a minha avó morava. E quando ela chegava lá, ela dizia que o pai não quis a criança, ela também não ia querer aquela criança que ela estava para ganhar. Ela dizia para minha avó. A minha avó se preocupava muito, né? Porque ela era muito devota, acreditava muito em Deus e se preocupava com aquela criança que ia nascer, para que a filha, né, minha mãe, não abortasse aquela criança na rua, porque ela prometia que não queria também. Mas num certo dia, um dia meio chuvoso, a minha mãe apareceu nesse casebre da minha avó e se queixou que estava sentindo muitas dores.
A minha avó, pressentindo que ela ia ganhar aquela criança, saiu desesperada pelo campo, passou por cerca de arame farpado, até ela encontrar uma conhecida dela, que era parteira, que também fazia as orações com ela quando se encontravam. Faziam pedidos para Deus. E ela rogou para aquela parteira, suplicou que a parteira fosse lá na casa dela, naquele casebre, que a filha ia ganhar aquela criança. E a filha estava com 7 meses. Minha mãe tinha 7 meses de gestação. E a parteira gostava muito da minha avó, ela foi até esse casebre da minha avó e fez o parto da minha mãe, e eu nasci com 7 meses de idade. Mas eu era muito magrinho. A parteira, quando eu nasci, olhou para minha avó, o nome da minha avó era Elvira, e ela olhou para minha avó e disse: "A senhora reza, dona Elvira, que eu acho que só um milagre." Depois começaste a andar na rua, não é? Começaste a Sim. andar na rua. É, esse milagre aconteceu, né? Esse milagre aconteceu. Muitos acham que eu tenho uma missão aqui, que essa minha trajetória hoje, por tudo que eu faço e o que eu represento para milhares e milhares de crianças e adolescentes, que é uma missão que eu tenho. Porque se tu fores analisar a minha trajetória, a minha vida, foram muito tempo na beligerância. Atirado na rua, dormindo em cemitérios, carros abandonados, sendo catador de papel, os ratos mordiam as minhas orelhas, minha avó teve que me botar na caixa de sapato. Eu fui colocado numa caixa de sapato. Foi aquela matéria que saiu no Fantástico do menino da caixa de sapatos. Porque os ratos mordiam a minha orelha, então a minha avó pegou e me botava na caixa de sapato no forro em cima de uma tábua. Quando eu chorava, ela ia olhar e trazia para baixo para ver o que que estava acontecendo. E assim eu fui me desenvolvendo com a minha avó. E como é que digamos, entre aspas, o milagre do Jorge da Rua, salta para outro milagre, que é o É. de escrever, o de ajudar as pessoas, o de dar exemplos, etc. Como acontece esse, entre aspas, milagre? Porque hoje praticamente é o que fazes, Eu 100% sempre é digo, para crianças. né? Às vezes alguém pergunta para mim, eu digo: "Queres um milagre? Seja um milagre." Eu acho que eu acabei sendo um milagre. Eu era muito magrinho. Eu acho que eu consegui me desenvolver pelo carinho e pelo afeto que a minha avó tinha por mim. A fé que a minha avó tinha em Deus, aquilo me ajudou muito. E fez com que eu sobrevivesse. Mas nós não somos nada nesse mundo. Nós nascemos pela mão dos outros, vivemos pela mão dos outros e iremos morrer pela mão dos outros. E foi pelos outros que eu sobrevivi. Porque se os outros não me ajudassem, ajudassem a minha avó, às vezes as amas de leite, aquelas senhoras que doavam leite para aquelas mães que não tinham, iam na casa da minha avó, porque a minha mãe não aparecia lá. Ela se sumia de 15 em 15 dias, ia para as ruas e voltava, porque ela não raciocinava bem. E elas levavam para minha avó leite, pão, dividiam o pão para minha avó não passar fome. Mas assim mesmo nós passamos muita fome, eu e a minha avó. Mas o carinho, aquele afeto, aquele relacionamento que nós tínhamos, aquela comunhão que nós tínhamos com Deus e comigo e com ela, fez com que eu fosse me desenvolvendo. E que eu me transformasse no homem que eu sou hoje. Mas muitos Onde querem saber por quê? Se forem analisar, eu fiz um caminho totalmente inverso do que geralmente acontece com o ser humano. Enquanto todos caminharam em uma direção, eu caminhei o caminho contrário, porque muitos da minha época não estão mais aqui, não sobreviveram. é que te deu esse clique, o Jorge, dizer hoje vou começar a escrever um livro? Vou dedicar os meus livros a crianças, vou começar a visitar as escolas.
Quando é que te deu esse clique de começar a pegar um papel e numa caneta e começar a andar? Neste caso, a escrever. E Olha, eu pensei. principalmente para crianças, não é? Eu pensei muito, muito. Foi muito difícil, quase um milagre ter chegado até aqui. Ter chegado até esse momento, até esse ponto de eu poder dividir, escrever livro da linguagem que as crianças, que os jovens iriam me entender, para mim conseguir me comunicar com eles. Porque eu vivi quase 6 anos nas ruas. Porque com 10 anos de idade, a minha avó era muito doente. E ela, deitada no lastro de uma cama, ela pediu que eu prometesse para ela que eu seria um homem de bem, não seria um bandido. E eu fiz essa promessa achando que ela ia se curar diante da minha inocência. E naquela noite a minha avó partiu. E eu não tinha mais onde ficar. Não tinha mais aonde morar. E passei a dormir embaixo das casas, nas ruas. Assim eu vivi durante quase 6 anos. Catava papel, comia água misturada com papelão quando tinha muita fome, juntava comida no lixo, resto de leite que jogava o saquinho na rua, perto do entreposto que tinha, e eu fazia de tudo para não, para sobreviver. Porque a pior coisa que tem é a fome. A fome escraviza o ser humano. E eu tive que suportar, passar pela fome, passar pela miséria, passar pela dificuldade, pelo frio. Tinha noite que só as estrelas me acompanhavam. Mas o que me ajudou foi eu acreditar em mim. Foi eu olhar no espelho e dizer que eu era responsável por aquilo que eu queria. Acreditar no meu sonho. Tinha o objetivo de um dia voltar, me tornar um homem de bem e ajudar a minha família. Tirar a minha mãe das ruas. E quem sabe também por que não ajudar meu pai? Mesmo que ele tenha dito numa delegacia, quando ele saiu, que prenderam, pegaram ele e levaram para a delegacia e me prenderam também. E disseram: esse é seu filho. E ele disse: isso aí não é meu filho, isso aí eu não sei quem é. Vai ser um bandido, isso não vai prestar. Disse na minha frente para o delegado. E o delegado disse para ele: não, o senhor tem que levá-lo. É seu filho, o senhor tem responsabilidade. E foi a pior notícia que eu tive. Foi a pior coisa que aconteceu. Foi eu ter que ir com aquele homem que dizia que era meu pai, mas que não queria ser meu pai. Ele me batia todos os dias durante 3 meses e me botou a dormir num chão, num assoalho. Até que um dia ele começou a me bater porque eu estava fome e pedi comida, e eu resolvi fugir. Eu subi um aclive que tinha, olhei para trás e digo: eu nunca mais vou voltar. E nunca mais voltei. Eu tinha 11 anos de idade para 12. E voltei para as ruas novamente. Mas eu não tinha mais ambiente na minha cidade. Porque a polícia podia me pegar de novo, que a primeira vez que a polícia me pegou, eu tinha 11 anos e eles me botaram numa cela escura para dormir, porque não sabiam o que iam fazer comigo. Hoje, muitos jovens se queixam que não ganham um celular de marca, que não tênis. Acham ruim, não sabem ouvir o não, não têm paciência, não têm tolerância, se autoflagelam. Por quê? Porque não se despojam de dentro para fora. O nosso jovem hoje, ele se constrói, se despoja de fora para dentro. Ele não aprende a ouvir o não. Ele não aprende que a felicidade tem que ser conquistada. Eles são criados numa redoma de vidro como se a felicidade fosse um direito. Tem que aprender a passar dificuldade, a passar trabalho. Tem muitos pais que dizem para mim: eu não quero que o filho passe o que eu passei. Eu digo ao contrário: o seu filho tem que passar o que o senhor passou. O senhor não passou dificuldade, o senhor não teve que trabalhar para adquirir as coisas, não teve que ter dignidade, sim. Então isso o senhor tem que passar para o seu filho. Não que ele tenha que passar pelo que o senhor passou, mas que ele tenha que saber o que o senhor passou. Saber que as coisas, tudo tem um valor, tudo tem um custo. Temos que ter dignidade. Porque o maior Pois exemplo que se pode dar para um filho, maior exemplo que pode se dar para um filho, maior patrimônio que nós temos é o exemplo. É isso que um pai e uma mãe têm que deixar. Foi isso que eu aprendi com a vida. Eu aprendi muita coisa durante a minha trajetória. Aprendi
aprendi a viver com o ser humano, a ter a fala de gente, a sentir o que é as pessoas passar necessidade, porque a coisa mais difícil é tu te colocar no lugar do outro. Hoje as pessoas estão tão irredutíveis, tão materialistas, tão descrentes, porque não tem, eles têm dificuldade de se colocar no lugar do outro. Porque quando se coloca no lugar do outro, uma bênção acontece no nosso coração. Ele Sim, se Jorge. enche de alegria. Hoje vivemos, eu, na minha opinião, vivemos na sociedade do ter e não do ser. E, Sim. portanto, temos e não somos, não somos, não somos nada. Não chegamos a ser nada porque temos tudo em demasia. Temos tanto em demasia que Muita nos gente não. deslocamos. Mas. Muita gente não tem medo de morrer para perder a vida, eles têm medo de perder o que têm. Está me ouvindo? Sim, estou. Bom, mas como que eu cheguei até aqui? Muita gente vai querer saber, né? Como é que o Jorge fez várias faculdades, se tornou professor, se tornou psicólogo, psicopedagogo, se tornou empresário? Como que o Jorge chegou aqui? Como? Muitos querem saber como, que milagre foi esse? Eu digo para eles: vocês vão ter que ler o livro. Eu não posso contar tudo. Mas. Eu... Não é mesmo, Luiz? Não dá para estragar o texto do livro, né? Se tu contar tudo, eles não vão ler, já vão saber. Nós até foi uma história engraçada porque eu estava em Portugal e de repente vi numa rua de Porto Alegre, Brasil. Se nós tivéssemos combinado, não nos tínhamos encontrado. Vi-te numa rua, lembras-te perfeitamente bem, encontrámos ocasionalmente. Olha, Jorge, Tu sabe que eu acredito muito em desígnios divinos, viu? Muito. Nada é em vão nesse mundo. Nós temos uma missão aqui. E Deus traça o caminho, bota as pessoas de bem no nosso caminho. Nós temos duas escolhas na nossa vida, dois caminhos, o do bem e o do mal. E se eu cheguei até aqui, porque eu escolhi o caminho do bem. Muitos que escolheram o caminho do mal na minha época não sobreviveram, não estão aqui. Só eu sobrevivi. Eu fui trazido para Porto Alegre para ser prostituído. Me disseram que eu ia ter trabalho, que eu não ia passar fome. Eu tinha 12 para 13 anos, era novinho. Tinha o cabelo comprido, cheio de piolho. E me abandonaram na rua, na rodoviária, e depois me trouxeram para a Praça da Alfândega, onde eu vivi por mais de 2 anos. Me trouxeram para me prostituir. Muitas vezes eu achava que iam me dar comida, iam me botar para dormir na casa deles, e eles queriam se prevalecer de mim, eu voltava para a praça. Ali eu comia, ganhava comida, lavava a louça nos restaurantes para comer o resto de comida. E um dia eu chorei porque eu queria que o dono do restaurante ficasse comigo. E ele disse que não, que chorar dava azar, que eu era para ir na hora embora dali. Então nem o direito de chorar eu tive. Até que eu tive uma oportunidade, as pessoas viram que eu era de bem, que eu tinha boa índole, e resolveram me dar uma oportunidade para trabalhar num restaurante. Mas eu vivia todo urinado, eu não tinha roupa, cheirava mal. E esse mesmo trauma eu passei na época escolar, que eu estudei até o terceiro ano de idade. E fui para a escola para não passar fome. Mas tive que ir embora da escola. Me mandaram, porque eu não tinha material escolar. Ficava de castigo, batiam em mim, porque eu roubava a merenda dos alunos. Então, essa é um pouco da trajetória do Jorge. O que eu passei, muitos não passam, não têm capacidade de passar nem 1% do que eu passei. Por muito pouco eles desistem. Eu não desisti por nada. E hoje eu me tornei um exemplo para muitas crianças, muitos jovens. Que não acreditam em si, que não acreditam num mundo melhor, não acreditam nos seus sonhos, porque eles têm tudo. Eles ganham tudo. Eles não fazem esforço. Por isso que eu escrevi o livro, meu último livro que eu escrevi foi o livro Sentimentos. Podes mostrar os teus outros livros, se faz favor, Jorge. Podes mostrar os outros Eu só livros, se faz tenho favor. três aqui, faltam três.
O meu nome é Jorge, que está sendo transformado num filme, longa-metragem. No filme. Que é um pezinho, né? Numa caixa de sapatos. Que Sim. é. Ele é biográfico, já passou de 22 mil exemplares. Ele está em mais de 12 países, está sendo trabalhado, está em todo o Brasil. E é um livro que não para. As pessoas leem, passam para os outros lerem. Ela transformou a vida de muita gente, e digo mais, salvou a vida de muita gente que, inclusive, queriam se suicidar. Depois eu criei um livro mais lúdico, que foi O Menino da Caixa de Sapatos, que virou peça teatral. Ah, e assim, neste momento estás a fazer uma peça teatral em live, penso eu. Neste momento estás a fazer Não, uma é. peça teatral em live, Não, ou como não é for. live. É... Não, ele foi aprovado, inclusive, pela Lei Aldir Blanc, e ele está para ser apresentado em seis municípios aqui, Ibirubá, Tapera, Cruz Alta. Só que nós estamos esperando as aulas presenciais para apresentar um ônibus lúdico que desce o palco, tem camarim, tem tudo no ônibus. Ele desce o palco. E essa peça de teatro é apresentada em cima do palco do ônibus. Depois que a peça é apresentada, eles me apresentam. Meu nome é Jorge. Eu falo um pouco da minha história, que escrevi o livro, e me apresento para aqueles que estão presentes. É uma coisa assim: ninguém sai dali, assim como ninguém sai da minha palestra, como ele entra. Como é que tu vês os tempos atuais? Como é que tu vês os tempos atuais com tanto desemprego, com tanta fábrica a fechar? Como tu vês esta situação, infelizmente? Como tu vês isto? Eu vejo E isso. outra pergunta: achas que as pessoas estão a aprender alguma coisa com isto? Infelizmente, estão. O que se tem notado, infelizmente, muitas pessoas, ao contrário, em vez de aprender com isso, se tornarem mais devotas, com mais crenças, com mais fé, ao contrário, parece que estão ficando mais materialistas, têm medo de morrer, e estão principalmente se desumanizando. E esse é o momento da gente humanizar. É isso que eu defendo em sala de aula, que o professor humanize, porque a didática com amor é tudo. O professor tem que falar da vida dele também em sala de aula, e os alunos também falarem a vida de cada um deles. Isso é trabalho que eu faço em sala de aula. Muitas vezes eu faço intervenção, coloco os alunos juntos para falarem cada um da sua vida. Mas eu acho que esse momento é um momento que chegou para a gente refletir. Talvez tenha o dedo, tenha a mão de Deus na humanidade, que veio trazer essa praga para nos alertar, né? Nos mostrar a força de Nosso Senhor, para nós termos mais fé, porque só a fé, a capacidade de superar, de acreditar em Deus e acreditar num mundo melhor, que nós vamos conseguir ultrapassar esses obstáculos. Mas com fé, nós não podemos abdicar da fé, da nossa oração, da nossa crença, seja a religião que for, seja a crença que for. Esse é o momento de nós nos apegarmos à nossa fé, à nossa crença e acreditar no mundo melhor e ir à luta, não desistir. E ser mais solidário. Está faltando muita solidariedade e fraternidade. É hora daqueles que têm muito, que têm mais, ajudares aqueles que têm menos. Porque se eu sou eu, é porque somos todos nós. Jorge, se te quiserem contactar para as tuas palestras, para o teu teatro, etc., como é que podem fazer? Pode entrar em contato no meu e-mail, né? O meu e-mail é meunomejorge@gmail.com. Meu nome, jorge@gmail.com. Eu tenho editora própria. A minha editora é um nome bem sugestivo. É a editora O Sonho da Traça. Por quê? Porque toda traça quer uma livraria para ela, né?
Neste caso, sabes alguma coisa como é que está a Feira do Livro de Porto Alegre para este ano? Não sabes nada. Vai depender da vacinação, né? E talvez eles limitem também a quantidade de pessoas, né, que vão poder frequentar a Feira do Livro, porque o ano passado já foi através da foi pela internet, né? Foi virtual a Feira do Livro. É. Mas quem quiser ter uma palestra minha, que eu trabalho foco das drogas, né? A minha linguagem, né, é comportamental. Eu tenho o projeto pronto no meu site. Eu posso fazer orçamento, dar nota fiscal. Eu tenho o site, que o meu site é www.meunomejorge.com.br. www.meunomejorge.com.br. Jorge, olha, foi um excelente prazer, como tu sabes, estar aqui à conversa contigo. Foi excelente. Obrigado por ter estado aqui presente e dares o teu testemunho da tua vida. E por último, quero-me despedir de ti, com um grande, grande, grande abraço e quero que deixes uma mensagem aos espectadores que estão do outro lado do ecrã. Olha, eu quero repetir, né, de que o maior exemplo que nós podemos dar, porque o futuro hoje do nosso país e do mundo está nos jovens. E o maior exemplo que um pai e uma mãe pode deixar para os seus filhos, o maior patrimônio que ele pode deixar, não é nenhum bem material, é o exemplo. Porque muitas vezes as pessoas não querem aquilo que nós temos. Uma camisa, um sapato, um relógio, um dinheiro. Eles querem aquilo que nós somos. Nunca esqueçamos disso. Eles querem aquilo que nós somos. Muitos precisam, às vezes, de um abraço, que hoje, infelizmente, não podemos dá-lo, mas querem uma palavra de conforto, querem ser ouvido, querem ter esperança. Essa mensagem que eu quero deixar para todos vocês. Se o Jorge acreditou na vida, né? Onde todos não acreditavam nele, onde ele não tinha nada, não tinha um pinto para dar água. Mas ele acreditou nele e chegou até aqui. Por que que muitos desesperançosos, que às vezes têm uma estrutura familiar, têm tudo e não dão valor? Muitos não têm e acham que não pode conseguir. Que se espelham, então, que veem o Jorge como exemplo de que nós, se nós tivermos a dúvida de alguma coisa, devemos olhar no espelho. Nós somos responsáveis por aquilo que nós queremos. Eu deixo Obrigado. aqui o meu abraço, o meu coração, a minha fé, e agradecendo muito a oportunidade dos teus ouvintes, dos teus telespectadores e do teu convite por compartilhar esse momento comigo. Se eu Tá. ficasse aqui 2, 3 dias, eu não pagaria o valor que vocês me deram hoje. Obrigado, Jorge, e um grande abraço e vamos ver por aí, com certeza. Obrigado. Se Deus quiser. Obrigado, uma Obrigado. boa noite. Que Deus abençoe a todos.